segunda Copa Cidade Caraguatatuba de Judô. Um evento que é a sexta etapa e última etapa deste ano do Circuito Regional de Competições, denominado Circuito Xiham. As agremiações e os atletas da região do Vale do Paraíba e Litoral Norte somaram pontos durante o ano, participando dos eventos de circuito, para conquistarem o título de campeão da sua categoria do circuito regional. Nós estamos aqui com o professor Rubinho, ele que é da divisão de esportes aqui da Secretaria Municipal de Caraguatatuba, a Secretaria de Esportes, que deu um apoio total para esse evento. Nós queremos aproveitar, Rubinho, a sua presença aqui, para transmitir para nós um abraço ao prefeito Antônio Carlos. Incentiva bastante atividades aqui em Caraguá. Hoje em Caraguá, três atividades simultâneas: campeonato de tênis de mesa, campeonato de esportes envolvendo ecologia e esportes radicais lá na Cocanha, no Centro Esportivo Tênis de Mesa, e aqui no ginásio do Poiares, o campeonato de judô. Classificação geral da segunda Taça Cidade Caraguatatuba de Judô. Campeã geral, Academia Calazans Camargo. Vice-campeã, Cindy Serve de São Sebastião. Terceiro colocado, Deck de Cruzeiro. Quarto colocado, Secretaria de Esportes Caraguatatuba. Em quinto lugar, Clube Rodoviário de Judô de Jacareí. Vamos à entrega dos troféus. Encerrou-se com muito sucesso essa competição aqui em Caraguatatuba. Nós temos aqui um Caissara, que é de Caraguá, que é professor em São José dos Campos, foi campeão, professor da Academia Calazans Camargo, Carlos Augusto. Aqui o Rubinho, da Secretaria de Esportes. Nós queremos agradecer mais uma vez, foi um sucesso total. O Arthur Zumbano, que é o professor aqui de Caraguatatuba. Caraguatatuba foi quarto colocado geral, com atleta só aqui de Caraguá. Caraguá vinha competindo sempre por São Sebastião. Hoje o Caraguá tem a sua equipe de judô, está sendo filiada à Federação Paulista de Judô, e a partir do ano que vem, jogos regionais, joguinhos da juventude, nós temos condições, porque são federados aqui por Caraguá. Sendo federado por outra cidade, São Sebastião, já não tinha essa condição. Então, parabéns, tá certo? Somos nós aqui do Esporte 10, 10 vezes mais esporte para você.